trecioj, solul sigur, taxia, bravo, pace cu Dumnezeu, 02. Bravo, pace cu Dumnezeu, 02, azul, 4, trecioj. Thank you.
Azul 276, né? Quem tem o táxi em ingresso para a pista 20, repórter alinhado pronto para decolagem. Autorizado o táxi em ingresso na 20, repórter alinhado e pronto para decolagem, Azul 276.